Saúdo a noiva do Cordeiro com a santa e gloriosa paz, Senhor Jesus. Abra as vossas Bíblias, Salmos número 48. Vou ler apenas um verso e depois vamos abrir no livro de 1 Samuel, capítulo 2. Quero nesta noite agradecer ao Senhor por essa oportunidade rica. Quero louvar a Deus pela vida da missionária Edileuza, amém. Vida do pastor Eric, pelo convite, amém. Toda a diretoria, amém. Quero parabenizar o Conjunto Som de Paz, amém. Quero louvar a Deus pela vida do meu esposo, o presbítero Bruno, que me acompanha nessa noite, em nome de Jesus. Quero louvar a Deus pela vida da cooperadora Nilvia, né, que entrou em contato também comigo, juntamente com a missionária Edileuza, minha amiga Val, meus amigos que estão ali, que vêm me acompanhando, diaconisa Ugna, diaconisa Francinara, diácono Denis, amém. Quero louvar a Deus nessa noite, porque Ele é fiel, Ele é grande. Eu não sei qual foi a promessa que Ele lhe fez, mas eu quero dizer que nessa noite o Senhor tem milagre para esta casa, amém. Salmos número 48, o verso 7, diz assim: Tu quebras as naus de Tarsis com um vento oriental. Verso 14. Porque este Deus é o nosso Deus para sempre. Ele será nosso guia até a morte. 1 Samuel, capítulo 2. 1 Samuel, capítulo 2. Aleluia, Jesus. Amém? 1 Samuel, capítulo 2, diz assim. A epígrafe do texto vai dizer: o cântico de Ana. Então orou Ana e disse: O meu coração exulta ao Senhor. O meu poder está exaltado no Senhor. A minha boca se dilatou sobre os meus inimigos. Porquanto me alegro na tua salvação. Não há santo como o Senhor, porque não há outro fora de ti. Rocha nenhuma há como o nosso Deus. Não multipliqueis palavras de altivez, nem saiam coisas arrogantes da vossa boca, porque o Senhor é o Deus da sabedoria, e por ele são as obras pesadas na balança. O arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram vestidos de força. Toda a igreja comigo, versículo 4. 1, 2, 3. O arco dos fortes foi quebrado, e os que tropeçavam foram vestidos de força. Sim, está tomando posse dessa palavra? Aleluia, Jesus. Nós estamos diante de um tema, a qual o Salmo 48 vem trazer a soberania de Deus. Vem dizer que Ele é soberano, que Ele é digno de louvor, de ser adorado. A palavra do Senhor nessa noite, o Senhor colocava muito forte ao meu coração acerca de Ana. A Bíblia vai nos dizer que Ana, ela viveu o silêncio de Deus. E a divisa dessa festa, 54 anos, como foi falado nessa noite, quantas pessoas, homens, mulheres vieram, passaram, quantos estão aqui ainda. E a palavra do Senhor vai dizer no livro de 1 Samuel, que Ana, ela vai viver o silêncio de Deus. Ana, ela casa-se com Elcana. E naquela época, a mulher, quando ela casava, ela tinha uma missão: gerar. Porque a descendência tinha que dar continuidade. E dentro dessa história, nós vamos ver Ana passar por um processo, a qual o sonho dela de ser casada, porque toda mulher tem um sonho de casar, missionária. O sonho dela é realizado. Casou, está tudo bem, está tudo lindo, só que o tempo vai passando e cadê o filho? O tempo vai passando. Eu imagino naquela cultura, os pais de Elcana, seu esposo, batendo na porta e dizendo: Elcana, e aí? Cadê o filho?
estéril. E Ana, mais um ano, mais um mês, passa meses, passa ano e nada de Ana gerar. E naquela lei, naquela época, era permitido na lei que ela teria que ser devolvida para a família. Só que o que eu acho lindo é que quando Deus tem um propósito, Ele trabalha de uma forma que eu e você não entende. Porque Ele coloca um amor tão grande no coração de Elcana. Aí Deus olhando do céu e dizendo assim: eu trabalho o coração de Elcana para Ana viver o propósito. Talvez você não está entendendo o processo, mas Ele está dizendo: vai viver o propósito. Depois que passar pelo processo, levanta a tua mão, porque eu vou liberar uma palavra para você nessa noite. Está doendo, está machucando, não está entendendo o porquê, mas papai me trouxe aqui para te dizer: depois desse processo tem propósito. Elcana não entende o que está acontecendo, porque Deus trabalha de uma forma que nós não vamos entender, pastor. Aí imagina ele chegando e dizendo assim: Ana, meu amor, eu te amo, conjecturando. Mas a lei me permite trazer outra esposa. Eu poderia te devolver para sua família, mas eu te amo tanto que eu não vou abrir mão de ti. O que eu acho lindo é que o nome Ana significa graça. E o nome Penina significa pérola. Ele dizendo: eu vou trazer alguém de valor para dentro da casa que gera. Alabra, sube, alabácia. Mas a graça estava na vida de Ana. Eu não sei qual foi a Penina que se levantou, mas Deus me trouxe aqui para te dizer: alabra, sube, pode ser bela de aparência, mas a graça está na tua vida. Ana chora, a lei permitia, só que o Senhor havia cerrado a madre de Ana. Tem portas que é o Senhor que vai fechar. Tem porta que nós não vamos entender por que está fechada. Tem porta que nós não vamos entender, alabra, súbia, por que nós batemos e ela não se abre. O Senhor havia cerrado a madre de Ana por um tempo. É o mesmo que dizer assim: eu vou encostar por um tempo, porque eu preciso trabalhar na vida dela. Alabra, súbia, porque enquanto Ele está te preparando, Ele está gerando milagre. Penina chega, Ana chora, Ana geme, Penina começa a gerar, Penina começa a perseguir Ana. Todos os anos, Elcana pegava sua família e subia para Siló para adorar o Senhor. Só que quando Ana chegava no culto, ela não conseguia, alabra, súbia, missionária, dar um culto racional ao Senhor, porque o coração de Ana estava na vergonha dela, porque tinha se tornado uma vergonha exposta. Era Ana dizendo: que motivo que eu tenho para adorar? Talvez você entrou aqui nessa noite, alabra, súbia, dizendo: eu não tenho motivo para adorar. Mas eu quero dizer para você que só de você ter chegado aqui nessa noite, alabra, súbia, alabácia, já é motivo de você engrandecer o grande Deus, de você adorar Ele. Sabe por quê? Você levantou, você está viva, você é sobrevivente, a tua casa teve livramento. Levanta a tua mão para receber. O general de guerra está passeando na casa. O general de guerra, alabra, súbia, está
passeando na casa nessa noite para te dizer: você talvez está achando que o processo não vai acabar, mas Ele me trouxe aqui para dizer: é necessário. As fases da vida de Ana. Primeiro, ela passa pelo silêncio de Deus. Depois o Senhor fecha a madre de Ana. Aí todos os anos, quando Elcana subia para adorar, a palavra do Senhor diz que para Ana era porção dobrada. Porque Elcana amava Ana. Mas a sua competidora. Tem um texto que vai chamar Penina de competidora. Alabraçoe, porque ela competia com Ana. Eu imagino dentro do coração de Penina. Sabe o que é? Penina gerava filhos, mas não tinha o amor de Elcana. Alabraçoe, e Ana não gerava, mas tinha o amor de Elcana. Ana não gerava, mas tinha porção dobrada de adoração. A palavra do Senhor vai dizer que um dia está todo mundo no templo. Elcana vai para o culto com toda a sua família. Ana não come. Ana só chora. Aí Ana se afasta. Elcana chega para ela e diz: Ana, por que tu não comes? Tu não bebe? Porque está mal teu coração. Não te sou eu melhor do que 10 filhos? Eu vou descer, pode descer? Alabra, sube, alabácia. Ana, eu não sou melhor para você do que 10 filhos. Calamantúria, alabacérgia. Aí eu imagino Ana dizendo: Elcana, você é um homem realizado. Você tem filhos, mas eu não. Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: eu não sei o que você está pedindo para Ele, mas Ele me trouxe aqui para te dizer: persevera. Ele quebra o arco e corta a lança. Ele queima os carros no fogo. Ele é o teu socorro no dia da angústia. Alabacerga, alabaça, levanta a tua mão para receber. Salmo 46. Ele é o teu socorro bem presente na hora da angústia. Quebra o arco e corta a lança. Ele está queimando os carros no fogo. Eu não sei o que se levantou, mas ele está queimando todo dardo inflamado. Elcana, você já é realizado. Eu não. Ana se afasta. Aí Ana diz assim: hoje eu preciso sair daqui diferente. Hoje eu preciso sair desse culto diferente. Hoje eu preciso ouvir a voz do grande Deus. Hoje eu preciso, alabra súbia, que esse Deus que todo mundo fala, que Ele abriu o mar vermelho, que Ele derrubou a muralha de Jericó. Eu ouço falar dos feitos desse Deus, pois hoje eu quero viver. Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: você já está vivendo o propósito e não está entendendo. A Bíblia diz que Ana se afasta. Eu conjecturo que Ana se afastou. Eu acho que a única pessoa que sentiu falta dela foi Penina. Porque tem alguém que quando decide confrontar alguém, eu imaginava dizendo: cadê Penina? Cadê Ana? Só que o que ela não sabia, que naquele momento, Ana se afasta e vai para outro lado do tabernáculo. Eu imagino Ana chegando e se prostrando. Ana não tem palavras, mas o que eu acho lindo é que o nome dela significa graça. E a graça diz que com gemidos inexprimíveis, não tem palavra, mas
mas tem lágrimas. Não tem palavras, mas tem gemido. Com gemidos inexprimíveis, mal. Ana está diante, a labraçúbia, com o joelho prostrado e dizendo: atenta para a minha aflição. A Bíblia vai dizer com amargura de alma. É com dor, é gemendo, é tomada de profunda tristeza, que ela chega e começa a chorar. Ana não tinha palavras, mas o seu coração estava voltado para a adoração. Porque naquele dia, labraçúbia, Deus tinha olhado para dizer: o que eu fechei, eu vou abrir hoje. Recebe essa profecia. Deus manda dizer para alguém aqui: Ele fechou a madre de Ana até o tempo que Ele quis. E Ele está abrindo o que Ele fechou. Ele está dizendo: Ele fechou por causa do propósito. Calamanduria alabacer galabas. Alabacer galabaia, calabacer galabas. Alabacer galabas. Olha ele dizendo: eu fechei. Eu fechei. Eu fechei por causa do propósito. Ana, o sacerdote, porque a família do sacerdote já era acostumado todo mundo a adorar embriagado. Era acostumado todo mundo a adorar os filhos de Eli com a vida toda torta. Aí ele olha para Ana já sem discernimento e diz assim: até quando estarás tu embriagada? Aparta de ti o teu vinho. Aí eu gosto dessa parte, porque Ana abre o coração dela. E o céu me trouxe aqui enquanto eu orava essa madrugada e falava: fala para mulheres abrir o coração com a pessoa certa. Porque muitas das vezes nós abrimos o nosso coração para pessoas que não vai nos ajudar. Cuidado com quem você abre o teu coração. Ela se rasga. Não, Senhor meu, eu não bebi bebida forte. Eu sou uma mulher atribulada. Eu não tenho a labraçúbia. Alegria quando eu entro aqui. Eu imagino, vamos conjecturar. Dentro da minha casa tem um problema. Todos os anos eu entro aqui, eu não consigo esquecer. Todos os anos eu entro aqui e Penina não deixa eu cultuar. Penina não deixa eu adorar. Penina labraçúbia não deixa eu engrandecer o nome do Senhor. Mas eu tenho derramado a minha alma perante o Senhor. Porque hoje eu entrei a labraçúbia dentro dessa festividade na parada de Taipas. E eu não aceito sair da mesma forma que eu entrei. Aí o que eu acho lindo é que o sacerdote olha para ela e diz: recebe como profecia para a tua vida nessa noite. O Deus de Israel lhe conceda a petição que tu fizeste neste lugar. O Deus de Israel, eu quero profetizar sobre a tua vida nessa noite, que o Deus de Israel está entrando dentro da tua casa agora. Que o Deus de Israel, a labraçúbia, está repreendendo a labraçúbia. O Deus de Israel está fazendo uma coisa nova. O Deus de Israel está fazendo algo novo. Recebe o novo de Deus nessa noite. Recebe o novo de Deus. Recebe o novo de Deus. Eis a labraçúbia, que o general de guerra digno de ser adorado. Aquele que quebra todos os navios de Tarsis. Eram navios poderosos, que suportavam qualquer tempestade. Mas o vento do Todo-Poderoso destrói qualquer coisa. A palavra do Senhor vai dizer que Ana se levanta. O que eu acho lindo é que quando ela se levantou,
Alabra súbia. O seu semblante já não era mais o mesmo. Ana está dizendo assim, ó, o filho ainda não está no ventre, mas a promessa está no coração. O filho ainda não está no ventre, mas a promessa está no coração. Entrou aqui, você ainda pode não ter abraçado o teu milagre, mas sai daqui nessa noite, tomando posse do teu milagre. Ana orou. E o Senhor mudou a história de Ana. Para nós chegarmos no cântico de Ana, nós vamos ver que Ana colocou um voto diante do Senhor. Senhor dos exércitos, tu atentares para a aflição da tua serva, e de mim se lembrares e me deres um filho varão. Ana sabia pedir. Era como se ela estivesse dizendo, Senhor, me tira dessa vergonha. Senhor, alabra súbia, eu vou conjecturar para você receber. Senhor, eu saio para vir para o culto todo domingo, e o meu esposo ainda fica lá no bar. Mas como Deus usou o pastor aqui, que ele pegou com mão forte, eu quero profetizar sobre a tua vida, que Deus vai entrar na tua casa hoje. Alabra súbia, alabaixa. E que quem não ainda está na presença dele, ele vai trazer com mão forte. Calamantúria, alabaixa. Ai, alabacanta, alabacérga. Ao rio cujas águas alegram a cidade de Deus. Esse rio, ele alabra súbia, jorra água cristalina. É a mesma água, alabra súbia, alabaixa, que está inundando a tua casa agora, que está quebrando o arco do forte lá dentro da tua casa agora. Alaba canta, alaba serga, alabas. Alabas, alabas. Eu acho lindo é que quando Ana recebe o milagre, ela se levanta diferente. Ali eu tenho certeza que Penina já olhou para ela e disse, por que você não está chorando? Alabra sub alabácia. Mas eu quero dizer para alguém que o choro pode durar uma noite toda, mas pela manhã você se levanta, abre a janela do teu quarto e começa a dizer, bom dia Espírito Santo, seja bem-vindo meu amigo, passa o dia comigo. Aí quando é de repente, a labra súbia, o telefone toca e a porta que está fechada, ele diz, hoje é dia, labra súbia, de eu abrir aquilo que eu fechei, hoje é dia de eu assinar aquilo que está na espera. Tem uma caneta labra súbia neste lugar, tem uma caneta assinando a labra súbia, aquilo que você não pode assinar. Tem um martelo de justiça, porque na mão direita ele faz justiça. Tem um martelo de justiça, passeando a labra súbia em teu favor. Eucana, vamos embora para casa. Eu quero conjecturar todo ano, Ana voltando e dizendo, é só mais um ano que nós vamos adorar. Só que naquele ano, ela volta dizendo, eu vou para casa porque o Senhor já fez. Eu vou para casa porque eu já estou tomando posse da minha promessa, labra sub alabás. Eu não sei qual é a enfermidade, a labra súbia, mas o Todo-Poderoso está passeando na casa nessa noite. O Todo-Poderoso, a labra súbia, alabácia, está tocando a labra súbia nesse caroço, que você não pode tocar.
como foi testemunhado aqui nessa noite. A medicina disse que vai para a mesa, mas o dono da vida me trouxe aqui para te dizer: alabra, sube, alabaixa. Ele está quebrando todo leito de hospital agora, todo leito que estava preparado, toda. Porque o Senhor fala que depois da festa teria uma grande fúria. E toda a fúria do diabo, a palavra súbia, ele está dizendo: cala-te, vento. Ele está dando uma ordem em teu favor nessa noite. Alaba, serga, alabas. Sabe o que eu acho lindo? Quando ela chega de volta em Ramá, Penina está dizendo: Ana está estranha. Porque a gente entra na história. Ana não está mais chorando. Ana não está mais murmurando. Aí Deus dizendo: ah, Penina, se você soubesse que foi nesse ano que eu escolhi, porque o meu povo vai passar por um processo de transição. E dentro desse processo, alabraçúbia, eu só precisava que Ana entendesse que o que ela ia gerar não era para ela, que o que ela ia gerar era por um propósito maior. Talvez você não está entendendo, mas o propósito do grande Deus é maior. Ele bem sabe o pensamento que Ele tem sobre vós. Ele bem sabe o que é melhor para a tua casa. Missionária, a faculdade não deu certo esse ano. O céu me autoriza a dizer para alguém: eu estou preparando algo melhor. Por isso, alabra, sube, alabaixa, que não foi agora, porque eu estou preparando algo maior. Eu estou preparando algo grande. Olha o que o Senhor acabou de me mostrar. A mão do Todo-Poderoso está abrindo portas. Lembra quando Pedro estava preso? Na mente de Herodes, Pedro estava preso. Mas no propósito de Deus, pastora, Pedro estava guardado. Porque enquanto Pedro está guardado, o ciclo de oração na casa da irmã Maria está dizendo: Senhor, visita Pedro. Senhor, visita Pedro. E o anjo entra, missionária, e não precisa Pedro tocar na porta. Deus está dizendo para alguém: eu estou abrindo a porta. Deus está dizendo para alguém: eu estou abrindo porta. Ele está quebrando cadeados, alabra-súbia, nessa noite. Ferrolhos, alabra-súbia, estão sendo quebrados. E Eucana e Ana se levantou de madrugada para adorar. E Eucana conheceu a Ana. E o Senhor diz: ela entendeu o propósito. O voto que ela fez, eu recebi. O voto que você fez, Ele recebeu. Eu recebi o teu propósito, alabra-sube, alabás. Ana entendeu que ia sair da madre dela, mas que depois ia para o altar. É Deus dizendo para alguém que entrou aqui: você não está gerando para ti, tu está gerando para mim. Porque no cântico de Ana nós vamos ver, ele devolve. O altar está nessa noite, alabra-súbia. O altar está respondendo orações. O altar está dando resposta de oração. O altar, alabra-súbia, nessa noite está liberando resposta. Recebe. Os dias vai passando e Ana está diferente. Penina está dizendo: está acontecendo. E o céu olhando e dizendo assim: Penina está saindo de cena.
Eu não sei o que te persegue nessa noite. Eu não sei qual é a luta que você tem dentro da tua casa. Alabra, sube, alabás. Mas o céu me trouxe aqui para te dizer nessa noite: Calamanto, alabacéria. Penina está saindo de cena. Senecaribe pensou que podia invadir Jerusalém. Alabra, sube, alabácia. Mas o Deus do Salmo 48 entrou em cena, alabra, súbia, e falou: Ezequias, pega essa carta e coloca diante do altar. E o céu está dizendo: eu estou respondendo a oração do altar. Você está entendendo? O altar está liberado. Glorifica Ele. Glorifica Ele, porque tem uma apoteose do Espírito nesse lugar. Tem uma apoteose do Espírito nesse lugar. E o no corredor da igreja. Alabaxerga, alabaxa. O grandão da Galileia está indo agora dizendo: aquieta o teu coração, porque eu sou Deus de resposta. Alabaxerga, alabaxa. Ana está diferente. Olha a Ana andando pela casa dizendo: eu estou sentindo enjoo. O Deus de Israel ouviu meu choro. Olha Deus dizendo para alguém aqui: eu estou tirando Penina do teu casamento. Eu estou tirando aquele amigo que convida o teu esposo para fazer coisa errada. A vassoura do céu está passando na tua casa hoje. A vassoura da céu está passando lá. E ele está varrendo o que não presta. Tudo aquilo que leva para tua casa, e você ora aqui, dizendo: Pai, eu não aceito dentro da minha casa. A vassoura do céu está passando lá agora. E o céu me autoriza a profetizar para você. Deus vai chegar na esquina e vai dizer: Zaqueu, desce da figueira, Zaqueu. Desce, Zaqueu. Desce, Zaqueu. Zaqueu vai ter que sair da zona de conforto. Desce da figueira, porque hoje me convém pousar em tua casa. Entra, Senhor. Fica mais um pouquinho. Já se faz tarde. Tu tens meu coração para pousar. Ele vai pousar lá na tua casa. Ele vai fazer morada. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Olha ele colocando a tua casa aí, ó, debaixo do esconderijo dele, ó. Alabra, sube, alabás. A tua casa está embaixo do esconderijo do Altíssimo. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Levanta a tua mão e recebe. A tua casa não será atingida. O teu casamento não será atingido. Olha para alguém que está do seu lado e fala com voz profética: Samuel nasce. Fala de novo: Samuel nasce. E começa o propósito de Deus. Eu estou sentindo tanta graça que eu estou com vontade de chorar. Porque o que Deus está fazendo nesse lugar não dá para explicar.
Eu vejo uma reconstrução, alabraçu. Eu vejo uma reconstrução na vida de pessoas. Construir dói, se reconstruir dói mais ainda. Porque quando é para reconstruir, tira algumas coisas que está agarrado, alabraçube a estrutura da casa. Mas o céu está dizendo para alguém aqui: não se preocupe quando eu mexer na estrutura. Não se preocupe, alabraçúbia, quando eu entrar, Neemias, dentro da tua Jerusalém. Será necessário uma reconstrução. Samuel nasce. Eucana, meu amor, vamos adorar. Esse ano não. Por quê? Porque eu só vou quando o menino for desmamado. Por quê? Porque o Samuel não é nosso. O Samuel faz parte do propósito. Você não está entendendo porque está demorando vir para a casa de papai. Ele está dizendo é porque faz parte do propósito. É porque é pregador da minha palavra. É porque eu vou usar para ficar na porta, para recepcionar quem está andando lá fora com ele. Como tu bem entenderes, tão somente só cumpra a tua palavra ao Senhor. O que eu acho lindo? Chega o dia de Ana levar Samuel para o templo. Ela pega 3 bezerros, uma efa de farinha, um odre de vinho. E está dizendo: esse é o ano de eu cumprir o meu voto. O ano passado, eu fiz um voto com Deus. O ano passado, Alabraçube, o Deus da sarça, manifestou nesse lugar. O eu sou entrou dentro da tua casa. O eu sou, Alabraçube, a trouxe para a presença dele. O eu sou abriu porta onde não tinha porta. O eu sou uniu pessoas. Porque a Bíblia vai dizer, Amós 3:7, Ele é o Deus de aliança. E não andarão 2 juntos se não tiver de comum acordo. Então Deus olha para o ventre de Ana e diz: Ana, eu entendo que tu, quando entender o propósito, não vai ficar apegada às coisas da terra. Como você não vai ser apegada às coisas da terra, eu vou escolher você para viver o propósito. Eu vou escolher você, Alabraçúbia, para gerar o último juiz de Israel, sacerdote, profeta. Olha para a história de Samuel. Não tem pecado escondido embaixo do tapete. Olha para a história de Samuel. Quando é gerado na oração, não tem Alabraçúbia, alabácia, nada que impede o agir de Deus. Deus está dizendo que está demorando porque você está gerando na oração. Quando gera na oração, demora, mas o cântico chega. Olha como é lindo. Ana agora não vai mais sacrificar pedindo. O sacrifício agora é de gratidão. O sacrifício agora é de alegria. Agora é de alegria. Farinha é pureza. Recebe palavra de Deus. O vinho, Alabraçúbia, tipifica alegria. Recebe a alegria de Deus. Ai, Alabraçúbia, nesse ano. Ai, Alabraçúbia, sacrifício é de gratidão. Não precisa nem pedir mais, porque Ele já entregou. Capítulo 1, versículo 27. Ela chega diante do sacerdote Eli. Meu Senhor, eu sou aquela mulher
que estive aqui há mais de 3 anos atrás. Eu sou aquela mulher que estava quebrada. Eu sou aquela mulher que estava machucada. Eu sou aquela mulher que estava amargurada. Eu sou aquela mulher que estava atribulada de espírito. Eu sou aquela mulher que não tinha alegria em adorar. Mas hoje eu vim aqui para te dizer: por este menino orava eu. Tu vai olhar para a cadeira do teu lado e vai profetizar para a tua irmã que está aí do lado: por este homem orava eu. Fala para ela e você vai chegar o momento de dizer esse versículo: por este filho orava eu. Por este casamento orava eu. Libera para a vida dela aí. Por essa chave orava eu. Por essa chave orava eu. Por esse carro orava eu. Pela salvação da minha casa orava eu. Canamalamassuria labácia. Canto de calamantúria labacériga. Por este casamento orava eu. Eu já estou encerrando. A palavra do Senhor vai dizer: quando Ana sai de lá, meu Deus. Aí Ana começa: o meu coração exulta no Senhor. O meu coração está alegre. Porque Ana, que grandes coisas fez o Senhor por mim. O meu coração está alegre, porque grandes coisas fez o Senhor pelo som de paz. O teu coração está alegre, porque grandes coisas fez o Senhor pela tua casa. Porque grandes coisas fez o Senhor pela tua vida. O meu poder está exaltado no Senhor. A minha força vem dele. Porque ele é o único que sustenta com a sua destra. A minha boca se dilatou sobre os meus inimigos. Todo mundo olhava e dizia: lá vai o opróbrio. Lá vai a vergonha. Lá vai aquela que não gera. Lembra de Isabel? Todo mundo olhava para Isabel e dizia: lá vai a estéril. Lá vai a estéril. O tempo está passando, mas ela e Zacarias continua no templo adorando ao Senhor. De repente o anjo chega do lado direito do altar e diz assim: hoje é dia de liberar. Zacarias, a tua oração foi ouvida. Zacarias, alabra sub alabácia. A tua esposa vai gerar. Eu não sei qual é a tua esterilidade nessa noite. Eu não sei o que você precisa que o grande eu sou gere na tua vida. Mas nesta noite ele está aqui para fazer coisas grandes. A palavra do Senhor vai dizer que Ana diz: não há santo como o Senhor. Porque não há outro fora de ti. Rocha nenhuma há como o nosso Deus. Sabe o que ela está dizendo? Ele é único. Ele é o único que tem o poder de abrir aquilo que ele mesmo fechou. Talvez você não está entendendo, mas ele está dizendo: eu que fechei, sou eu que vou abrir. Sabe por quê? Porque a tua casa está construída na rocha. Você está ouvindo e está dizendo: pratica. Porque ela abraçou Mateus capítulo 7, versículo 24. A labra súbia pode vir a tempestade. Os rios podem até passar perto da casa, mas não vai derrubar a casa, porque a casa está firmada na rocha. Levanta a tua mão, porque a tua casa está firmada na rocha nessa noite. A rocha inabalável, a labra súbia está trabalhando dentro da tua casa. O leão da tribo
chegando lá. Olha como é lindo isso aqui. Quando Ana diz: não multipliqueis palavras de altivez, nem saia coisas arrogantes da vossa boca, porque o Senhor é o Deus da sabedoria, e por Ele são todas as obras pesadas na balança. O céu manda te dizer, Ele está vendo tudo. A balança dele é perfeita. Penina achava que estava com triunfo na mão. Penina estava dentro da casa porque gerava. Mas o amor que Eucana colocou no coração de Deus é porque o propósito era maior. E o Senhor está dizendo: tu tem graça, mulher. A graça é favor imerecido. Nós não merecia, mas Ele nos escolheu. Eu e você não merecia estar aqui, mas Ele nos amou primeiro. E João diz: após mim vem aquele, eu batizo com água, mas Ele vos batizará com o Espírito e com fogo. Versículo 4. O arco dos fortes foi quebrado. Todo mundo que olhava para Ana com olhar de desdenho, teve que ver Ana cantando cântico de adoração. O arco do forte foi quebrado. Amã preparou a forca para Mardoqueu. Malabra sube alabância. Mas Deus olhou do céu e diz: Mardoqueu, toda a ferramenta preparada contra ti não vai prevalecer. O general de guerra está passando na casa. Está quebrando o arco do forte nessa noite. Olha o arco do forte sendo quebrado aí, ó. O arco do forte está sendo quebrado. Levanta a tua mão em poder de receber. Porque enquanto tu levanta a tua mão, o general de guerra está quebrando o arco. O general de guerra está dando livramento. O general de guerra está dando livramento. Alabra sube, alabaixa. O general de guerra está guardando. Olha que linda aqui, Ana diz assim, ó. Os que antes eram fortes, agora, os que antes eram fracos, agora são vestidos de força. Ana não tinha força mais para lutar, mas o Senhor colocou um poder dentro dela, que quando ela se levanta, ela diz: o filho não está no ventre, mas a promessa está indo embora no meu coração. Para de murmurar e sair daqui nessa noite entendendo que a chave da tua casa ainda não chegou, mas quem fez a promessa é fiel para cumprir. Antes aqueles que eram fartos, agora se alugam por pão. Aqueles que estavam em cima, agora está embaixo. E quem estava embaixo, agora Ele coloca em cima. Está chegando honraria de Deus para a tua vida. Está chegando honra de Deus para o teu ministério. Está chegando honra de Deus para a tua casa. Está chegando honra de Deus para este lugar. O Senhor é o que tira a vida e a dá. Faz descer a sepultura e a faz a tornar a subir dela. O diabo pode dizer que vai morrer, mas o Senhor é o único que tem o poder de descer a sepultura e dizer: Lázaro, sai para fora. Ele está dizendo: chama a tua promessa pelo nome. Chama a tua promessa pelo nome. Alabra súbia.
Eu vou encerrar com isso aqui, olha. Quando Ana diz: até a estéril deu à luz a 7 filhos. E a que tinha muitos filhos enfraqueceu. Recebe essa promessa na tua vida, minha irmã. O arco do forte já foi quebrado. Abigail achou que ia ficar na luta a vida toda, mas o general chegou dentro da casa dela e quebrou toda a cilada do diabo. Alabra, sube, alabácia. A estéril deu à luz a 7 filhos. E a palavra do Senhor vai dizer que Ana está cantando e falando do número da perfeição de Deus. Porque no 7º dia ela olhou e diz: eis que tudo preparado já está. Sabe o que eu acho lindo? O conjunto já pode se preparar para louvar. O conjunto já pode se preparar para louvar, amém? Nabucodonosor está se achando. Prepara uma grande estátua. Quem não adorar vai ser lançado na fornalha. Aí olha o que ele fala: aquece a fornalha 7 vezes mais. Eu vou encerrar aqui. É para você dar glória, pelo amor de Deus. Sadraque, Mesaque e Abednego, imagina eles olhando um para o outro e dizendo assim dentro do coração, ó: mexeram na identidade, mudaram os nossos nomes, mas o nosso coração está em Sião. Eu vou descer. Mexeram na identidade, mas o nosso coração está em Jerusalém. É, pastor, e Nabucodonosor dizendo: aquece a fornalha 7 vezes mais. O que ele não sabia que o número 7 é o número de Deus. Até a estéril deu à luz a 7 filhos. E Nabucodonosor está dizendo: aquece 7 vezes mais, missionária Vera. E Deus está olhando do céu e dizendo: desce, filho. Desce, filho. Para quê, pai? Porque Nabucodonosor mandou aquecer a fornalha para matar. Mas o que ele não sabe é que 7 é o número da minha criação. São lançados presos dentro da fornalha. A fornalha está aquecida 7 vezes mais. Nabucodonosor e dizendo: vamos assistir à morte dos judeus. Quem é doido que vai brincar com crente que ora? Vou me escovar. Ué! Eis, vem cá. Olha ele chamando os súditos. Tem alguma coisa diferente acontecendo ali. Como é que é? Olha o que é que o céu me manda liberar para a tua vida. Está dentro da fornalha, mas o 4º homem já chegou. Nabucodonosor está olhando e está dizendo: eis que nós lançamos 3. Mas eis que o 4º é semelhante ao Filho dos deuses. O 4º está passeando dentro da igreja. O 4º está passeando dentro da fornalha. E está dizendo: marcha, Sadraque, marcha, Abednego, marcha, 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 marcha. Fogo 7 vezes mais não mata crente.
fogo 7 vezes mais. Aperfeiçoa o vaso para viver o propósito. Ana diz que até a estéril deu à luz a 7. Capítulo 2, versículo 21. Vai dizer que Ana teve mais 3 filhos e 2 filhas. Mas no cântico ela diz que até a estéril deu à luz a 7. Então fica com o número da perfeição de Deus na sua vida nessa noite. Sai daqui nessa noite levando. Eu não sei se é em 7 dias, 7 semanas, 7 meses. Eu não sei o que Deus vai fazer. Mas nessa tarde o Espírito de Deus falava para mim: filha, fala para a minha igreja que Ana cantou até a estéril, deu à luz a 7. Nabucodonosor pensou que se ele aquecesse a fornalha 7 vezes mais matava. Mas ele não entendeu que quando ele menciona o número 7, e Nabucodonosor tem que dizer: Sadraque, Mesaque, Abednego, vem para fora. O conjunto pode louvar. Perus, Jardim Rincão, desde 1969, abençoando a região.